Olá a todos, este é o canal Revelar e hoje vamos tratar mais uma vez de vários assuntos, começando por esta veneração ou até, vamos chamar assim, de idolatria, né, destas imagens de inteligência artificial, né, desses seres cibernéticos cobertos de luzes de neon que estão cada vez mais pululando nos shows mundo afora, né? Enquanto eles colocam esses seres cibernéticos diante das multidões, elas simplesmente aplaudem, pulam e festejam com toda a alegria do mundo. Não sei se imaginando consciente ou conscientemente que no final das contas aquilo que hoje elas fazem voluntariamente, futuramente ou elas farão de forma obrigatória ou vão acabar até sendo expulsas do sistema. Acho que intuitivamente elas já estão se preparando para se dobrar diante do que está vindo aí. Não nós, né, mas a grande massa vai, infelizmente. Agora, uma situação interessante aqui que me mandaram é uma notícia que fala de um fim abrupto da Tesla das bicicletas, que faz soar alerta sobre os equipamentos inteligentes. Veja só que interessante isso aqui. A insolvência da VanMoof pode significar que o app que a controla será desativado, o que deixará os proprietários impossibilitados de controlar e mandar arranjar as suas bicicletas. Então, essa famosa fabricante de bicicletas elétricas, conhecida como Tesla das bicicletas, entrou em insolvência. Pessoal, isso não significa que a tecnocracia não vá seguir adiante. O que significa simplesmente que realmente o sistema de energia elétrica como bateria, ele só funciona se for empurrado goela abaixo, porque se você puder optar por utilizar um equipamento movido por diesel ou movido por eletricidade, você vai utilizar o carro movido por diesel, porque é inviável utilizar o veículo elétrico. E a mesma coisa as bicicletas, elas se tornam até um incômodo, né? E aí é mais fácil ainda você pedalar do que utilizar essas bicicletas elétricas, na minha opinião, pelo menos. Então é um sinal de que ou eles empurram isso goela abaixo, esses veículos movidos à bateria, ou as pessoas não vão aderir a isso simplesmente porque não é vantagem, só por isso. Essa matéria vem, só para confirmar o que a gente já dizia. Olha só que interessante isso aqui também. A mulher com paralisia volta, ou melhor, mulheres, né, voltam a falar após implantes no cérebro. Aí eles explicam aqui na matéria que cientistas americanos desenvolveram tecnologia capaz de traduzir sinais cerebrais de pessoas que não conseguem falar em palavras de forma rápida, segundo dois estudos publicados. Tem uma senhora, inclusive eu tenho um vídeo aqui para mostrar para vocês, ela simplesmente não fala, né? Então eles colocaram aqui, veja que os lábios dela nem sequer se movem. Eles colocaram um implante no cérebro dela. Deixa eu até diminuir aqui para ficar fácil de controlar. Ó. Desculpe, já existe um implante preparado lá dentro do cérebro e aí eles conectam esse implante aqui via fio. Lembrando que a interface cérebro-máquina do Elon Musk, o Neuralink, será Wi-Fi, ou seja, sem fio. Então eles conectam o cérebro dessa senhora e aí ela faz uma pergunta através desse avatar dela aqui. Que horas você estará em casa? Aí o marido dela, em mais ou menos uma hora, responde, né? E aí ela faz uma pergunta, não me faça rir. É um comentário, né? E ela mesmo ri. Então é a primeira vez que temos uma conversa utilizando esse sistema. Então veja só que isso funciona. Eu falava, olha pessoal, isso não é brincadeira, esse Neuralink vai ser efetivo, vai funcionar, as pessoas vão acabar implantando isso aí. Isso aqui é uma ciborgização das pessoas, elas estão se bestializando. É compreensível que uma pessoa nessa situação que ela está queira fazer isso? Óbvio que é compreensível. Quem é que não gostaria de ter a oportunidade de se comunicar através desses tipos de ferramentas, né? Ou seja, lá do que for, melhor fora se não precisasse, mas as pessoas obviamente que gostariam muito. Só que o que a gente está fazendo aqui não é dizer que a tecnologia não vai trazer vantagens. É lógico que vai. E vai trazer uma grande alegria para muita gente também. Só que o que nós estamos fazendo aqui é um trabalho até de alerta para que as pessoas saibam que não virá só a parte boa. Pense que a tecnologia, ela está em mãos, na minha opinião, em mãos erradas, porque
Nós estamos entrando em uma tecnocracia que é um governo de tecnocratas que vão utilizar uma tecnologia jamais vista desde o reinício da história e que vai, em algum momento, subjugar as pessoas. Agora, imagine, se você não tiver nenhum implante desse estilo no seu corpo e já com a tecnologia que lhe circunda, né, dinheiro digital, computadores, câmeras de vigilância, etc., etc., já com isso, eles terão um grande controle em cima de você, e não adianta dizer, ah, mas isso é só para quem estiver devendo alguma coisa. Não é. Nós vemos aqui como meras opiniões políticas já são perseguidas. Imagine um comportamento inadequado diante daquilo que os ditadores do futuro, não falo de quem está no poder hoje, eu falo de quem virá aí no futuro, caso eles queiram implantar um sistema de você terá de se alimentar de tal maneira, você pode só sair em tal horário de casa, para não afetar um local onde nós estamos vivendo com sua queima de carbono. Enfim, colocar um monte de regras que vão tornar a sua vida um verdadeiro inferno e que você terá de obedecer. Por quê? Porque você tem algo implantado dentro de você que, caso eles virem uma chave, eles inutilizam a sua existência, digamos assim. As pessoas não estão pensando nos aspectos negativos e eu estou aqui para mostrar isso, que não é uma visão meramente negativa, mas é um fato, uma realidade. Existem pessoas maldosas no poder, né? Hoje a gente já vê isso, imagine, um futuro aí com tanta tecnologia. As pessoas esquecem da história, né? Dos grandes ditadores que já existiram, dos grandes tiranos, e elas acham que isso é coisa do passado, que o ser humano mudou, evoluiu. O ser humano não mudou absolutamente nada. Ele é igualzinho a como ele era lá no passado. Cada um tem uma personalidade e um caráter. Que evoluiu foi a tecnologia, foi o que está no nosso entorno, mas o ser humano ele é o mesmo. Então, basta que um mau caráter um dia tenha essa tecnologia toda em mãos e a situação de quem se imiscuiu com ela será, na minha opinião, terrível. Fora as falhas, né? Fora aquilo que pode dar errado. Enfim, são pequenos alertas aí diante desse oba-oba tecnológico aí, onde eu sei que poucos vão ouvir, mas se um ouvir, para mim já é o suficiente, que pelo menos um não vai sofrer. Vamos adiante aqui, ó. Cromossomo Y é decodificado por completo e resolve quebra-cabeça do genoma humano. Isso é outra crítica que eu faço. É uma matéria recentíssima aqui do dia 23, agora de agosto. Outra crítica que eu faço. Agora terminaram de vez de decodificar o cromossomo humano, o DNA humano, agora, né, quebrando o código genético do cromossomo Y. Qual é a crítica para quem é novo aqui no canal, quem nunca viu? É que quando você decodifica o DNA humano, você fornece todas as fortalezas e as fraquezas do nosso DNA para que eventualmente alguém faça com elas o que bem entender. É a mesma coisa que você fornecesse as senhas do seu banco, as senhas do seu e-mail, as senhas das suas contas de internet para um estranho confiando plenamente. Fornecendo o nosso genoma, os nossos códigos genéticos, nós estamos fornecendo as nossas senhas. Vai entrar no nosso genoma quem quiser. Claro que é um pouco diferente você decodificar o genoma humano do que decodificar o genoma de cada indivíduo. Na verdade, é bem diferente, né? Só que disso, no caso, a decodificação de um genoma humano para a decodificação de um genoma em específico vai ser um pulinho. Porque aquilo que eles demoraram até hoje para decodificar o genoma completo, que foram anos, eu lembro quando estava no, acho que antes do segundo grau já se falava isso, que eles estavam no projeto Genoma, demoraram décadas, né? Agora eles vão fazer em pouco tempo, pessoal, em questão de horas, eles vão decodificar um DNA inteiro de um ser humano em específico. E as pessoas, inclusive, estão fornecendo seu DNA. Avisados, né? Estão sendo por um ou outro aí que tem um pouquinho de apreensão com isso, mas a maioria nem sequer se dá ao trabalho de ouvir esse tipo de coisa. Eles confiam na tal de ciência, né? Aliás, na ciência dá para confiar, o que não dá para confiar é nos cientistas, certos cientistas, né? Porque ciência é ciência. Se ela é correta, né? Se ela traz conhecimento, você usa aquele conhecimento para o bem ou para o mal. Agora, certos cientistas aí, eles pervertem o conhecimento e mentem, né, a respeito das conclusões que eles chegam.
E um deles aqui, ó, quer prolongar a vida humana em até 20 mil anos com mudanças no DNA se baseando em animais. Mais uma vez, o que eu falava para vocês, eles querem bestializar as pessoas. Eu falava, olha, o que que é uma besta? O que é uma besta? É uma coisa, é uma res, é um animal, né? Então, uma marca da besta, como se fala, é isso, é transformar o ser humano em algo bestial. Ele não vai mais ser humano a partir do momento em que ele muda o DNA dele. E aí há uma discussão ética e moral. Se você altera 0,1% do seu DNA, colocando lá um DNA de barata ou de baleia, como eles estão sugerindo, ou de foca, sei lá que raio que você pode colocar, acho que é aquilo que você quiser. 0,1% de DNA, você ainda é humano? Ou você já não é mais totalmente humano? Ah, não, mas é só 0,1, o que que seria? Trocar o cabelo humano pelo pelo de rato? O que que seria a alteração? Ah, não, é só a ponta do nariz. Enfim, qualquer coisa. Agora, então, isso aí não muda, ainda é um ser humano. Ah, tá, se fosse 1%, muda. Se for 10%, se for 50%, ainda é um ser humano. E se você colocar 51% de DNA animal, ainda é um ser humano? As pessoas não estão discutindo, eles só estão indo nessa loucura aqui, acham que essa promessa mentirosa aqui pode dar certo, de prolongar a vida humana por 20 mil anos, é uma loucura atrás da outra. Mas as pessoas vão acreditando. É óbvio que eles vão conseguir retardar o envelhecimento e prolongar a vida. Não tenha dúvida de que vão conseguir fazer isso. Se chama longevismo. É uma ciência que já alcançou progressos que a maioria nem sequer imagina. Inclusive, um senhor chamado, me falha a memória agora, mas enfim, uma pessoa aí muito famosa disse que, como ele estava com 40 anos, ele passaria agora a praticar exercícios, porque ele sabia que se ele estivesse com saúde em pouco mais de uma década, ele poderia viver para sempre. Então, as pessoas que têm dinheiro e conhecimento, elas já sabem que isso aqui será possível. O longevismo, agora, viver eternamente aqui nesse mundo, isso é uma mentira. O que eles vão conseguir é prolongar a vida e, muito provavelmente, prolongar o sofrimento, porque, obviamente, isso aqui dará certo até uma certa medida, mas, como no DNA da ovelha Dolly permanecia, ela podia ser clonada, mas o DNA que já era velho se mantinha velho, idoso, o que eu presumo que pode acontecer é uma reconstituição de longo prazo dos tecidos humanos, ao mesmo tempo em que eles vão se deteriorando em velocidade cada vez maior. Então, eu imagino que isso aí vai vir acompanhado de dores lancinantes, que as pessoas vão tentar escapar dessas dores e não vão mais conseguir por um bom tempo. Vamos mudar um pouco de assunto aqui. Alok fez um show em Copacabana em um palco de 360 graus. E adivinhe, o palco era uma pirâmide de gigante. Inclusive, eu tenho aqui uma imagem onde mostra a pirâmide incompleta, o Alok está naquele espaço que fica entre a pirâmide, que mostra o olho do iluminado, né? Tanto é que saem as luzes de iluminação daqui. E aqui eles divulgam isso no site G1. Não é nada de novidade para quem está na comunidade fechada, já sabe, as pessoas de lá já sabem que isso aí viria num crescendo, que isso aí vai tomar cada vez mais espaço. As pessoas estão numa idolatria tal que elas nem percebem que elas estão realmente se subjugando aos mesmos tipos de pensamentos idolátricos da antiguidade, do antigo Egito, aqui como súditos no entorno de uma pirâmide, como que idolatrando o faraó. E é exatamente isso que elas vão receber. Elas vão receber escravidão como havia no passado, né? No sentido mais egípcio do possível, né, dos termos dos faraós de antigamente. Na verdade, é uma mistura de cultos babilônicos, egípcios, gregos, romanos, é uma mistura de todos os paganismos aí aflorando na sociedade. Então, isso só mostra que aqueles que hoje detêm muito poder no mundo, eles realmente fizeram aquilo que Cristo não fez, né, que foi se ajoelhar diante do dono do mundo, né? Um dono provisório, dono não, é um administrador provisório, que o mundo jaz no maligno. Mas cada um faça o que quiser. Eu só vou dando os meus alertas aqui para o meu pequeno
público, né, pessoal? A maioria não está nem aí. Isso aqui é só para finalizar o vídeo e mostrar esse bólido, né, que cruzou os céus lá no sul do Brasil, aqui próximo do meu estado, na verdade foi no Rio Grande do Sul. E eles estão dizendo que isso aí é lixo espacial. Alguns dizem que seria restos de um foguete russo. Na verdade, tem algumas versões diferentes, né? Eu não acredito em nenhuma delas. Nós já registramos aqui vários bólidos em vários vídeos diferentes. E eu só queria registrar mais esse para vocês. E mais uma vez comentar, isso aí está aumentando em intensidade. Haja lixo espacial, né, pessoal? Parece que está caindo todo o lixo espacial que existia, tudo um atrás do outro, tudo ao mesmo tempo. Agora, né, como as pessoas não ligam um ponto ao outro, elas não percebem a intensidade, né, que isso aí tem aumentado. Mas vocês com certeza estão acompanhando, estão percebendo. Pessoal, esse foi um videozinho simples, o vídeo de hoje. Eu espero que tenha contribuído aí em somar mais um pouco de conhecimento para vocês. Eu encerro deixando um forte abraço a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.